Opa, gente, 11 da manhã, hein? Opa, 11 horas. Oi, Califa. Opa, fala. O quê? O que é opa? Tô falando, você não tá feliz hoje? O que houve? Feliz do quê? Ué, você fala aqui? Ué? Eu falo de São Paulo? Você quer que eu fique feliz com o meu time perdendo de novo, meu? Então você não quer que eu fale de São Paulo, é isso? Não, quero não. Não. Tá. Eu vi que você tá chateado, né? Chegou com a cara assim, tá difícil, amarrado. Hein? Tá difícil, né? Tá difícil, rapaz. É, não, eu não vou falar, mas quanto foi o jogo? Só pra informar. Eu acho que foi 3-1 pro Tricolor, né? Ah, pro Tricolor? Mas pro Tricolor é errado, né? Oh, meu Deus do céu, não vou falar de futebol, não vou. Vai lá, Hernandes, bom programa, bom dia. Obrigado, bom dia, não vou falar de futebol. Coitado do Califa, que esse time dele, oh, meu Deus do céu. Mas vamos lá, gente, bom dia. Hoje é quinta-feira, dia 19 de outubro de 2017. Eu estava lendo essas curiosidades da internet. E você aí de casa acredita que faltam apenas 10 segundas-feiras para o Natal? Que isso? Passou o ano, gente. Passou. Vai lá no calendário. Veja a senhora mesmo, dá uma olhadinha lá. Passou muito rápido esse ano, né? Muito rápido mesmo. Mas vamos lá para o nosso Bem na Hora de hoje, que está recheado. E eu já vou avisando. Cadê o meu Esquadrão do Bem? Essa turminha maravilhosa que ajuda tanto o nosso programa, hein? Todos apostos, porque eu vou precisar de vocês hoje, tá bom? Vou precisar muito. Nós vamos contar aqui o drama de uma família que está passando por dificuldades. Olha, você está vendo algumas imagens aí. O que aconteceu? O chefe desta casa sofreu um acidente de trabalho. E depois que ele sofreu esse acidente, eu vou ser honesto com você, a vida dele virou dos avessos, sabe? E também, como esse programa tem o dever de informar, nós vamos trazer aqui um especialista em segurança do trabalho para dar dicas para você, meu amigo pedreiro, minha amiga que trabalha em um canteiro de obras para evitar acidentes. É importante você ter equipamentos, né? Equipamentos apropriados. E isso tudo a gente vai discutir daqui a pouquinho, a gente vai falar sobre isso com um especialista aqui no nosso programa. E ontem nós conhecemos aqui no programa o projeto Lobato, o antigo sítio escola. Olha as imagens aí, onde há mais de 20 anos vem auxiliando famílias e cuidando dos seus filhos, dando educação com diversas atividades que incluem esporte e até mesmo atividades lúdicas, em horário contrário ao escolar. E com isso vem ajudando esses meninos a serem melhores cidadãos, pessoas do bem. E agora você vai acompanhar como que esses pais agradecem o projeto para incentivar a senhora que está com a criançada toda na rua a procurar iniciativas assim. Nós já mostramos aqui vários projetos no Bem na Hora. Tenho certeza que aí na sua cidade tem um igual ou parecido com o projeto Lobato. Ontem, por exemplo, eu falei com o senhor e com a senhora. Lembra que eu falei, vem cá. Olha, tô puxando a sua orelha aí. Por quê? Porque se você tem um neto, que coloca num projeto como esse e tal. Hoje, veja esses pais, essas mães que colocaram os seus filhos ou netos, os vovôs, as vovós, nesse projeto. Dê uma olhadinha, ouça agora o que eles falam sobre esse projeto. Roda aí. Fazer atividades num espaço como este tem muitos privilégios. O contato com a natureza é um deles. E nesta época do ano, os pés de amora se destacam. E olha, gente, tá docinha. A brincadeira de pegar frutas nas árvores faz parte das aulas de educação ambiental do programa Lobato. Pelas bocas manchadas de amora, deu para perceber que a criançada adora participar. É muito gostoso. Você pode brincar, jogar futebol, pegar fruta. A interação das famílias com o programa é fundamental. O pai de Rian agradece cada minuto que o filho fica longe das ruas para aprender mais com as atividades daqui. Aqui ele tem aulas, né, com professores, né, capacitados, né, e melhorou muito. Todo mês eles dão uma cesta básica para a família. Muito importante, assim, né, para os mais necessitados, assim. Para a equipe de profissionais do projeto, a criança é o reflexo da família. Por isso, a importância de trabalhar com essa interação. A gente tenta fazer esse contato com a família para quê? Para conhecer, porque a criança é o reflexo dessa família. E aí nós vamos poder trabalhar isso de acordo com as necessidades que aparecem. De imediato, em muitos casos, a gente já consegue ver essa diferença, principalmente porque eles sentem na gente um apoio, eles
tem em nós uma referência que às vezes eles não conseguem achar em outro lugar. A família é bem importante porque ela faz parte do desenvolvimento da criança. Então é importante a gente trazer a família pro nosso núcleo, né, para poder estar interagindo junto e podendo estar ajudando nos conflitos. Seu Francisco conta que o filho Victor só faltou do programa hoje porque está doente. Ver a transformação do menino através dos ensinamentos daqui é o maior orgulho do pai, que tem um coração agradecido. Aqui foi uma bênção na minha vida e na vida do meu filho, porque devido a ele estuda na parte da manhã na escola. À tarde ficava para a rua. E na rua nada presta. E eu, quando soube disso aqui, foi a primeira coisa que eu vim fazer, colocar ele aqui. Graças a Deus e a eles aqui, consegui uma vaga. E hoje em dia, nossa, isso aqui é uma bênção. É uma bênção. Pois é, gente, eu quero agora, Ronan, prepara os aplausos para mim e para algumas pessoas que eu quero aplaudir aqui nesse projeto Lobato. Primeiro falar que ter um espaço como esse é maravilhoso, né? É maravilhoso. E depois dizer o seguinte, quem merece os nossos aplausos são os pais também. Alô, Rildo! Aplausos para o Rildo, aplausos para o Francisco, os papais que falaram aqui dos seus filhos. O Rildo é o pai do Rian e ele comentou aqui muito bem sobre o projeto. Então vocês estão de parabéns. Que bom incentivar as suas crianças, porque é a garantia de um futuro melhor. Isso em absoluto. Pode ter certeza que vai ser mesmo. Então, Projeto Lobato é lindo. Você viu uma parte ontem. Hoje nós fizemos questão de trazer os pais para falar um pouquinho mais sobre esse projeto maravilhoso aqui em Araçatuba. E você, quer economizar quando vai às compras? Eu quero. Eu quero. Aproveita, faça como eu. Vá para ver as ofertas exclusivas do Clube Fato, o melhor clube de descontos. Tem preço baixo em todos os setores da loja. É assim, ó, para encher o carrinho e fazer muita economia. Olha só como tudo fica mais barato com o Clube Fato. O Clube Fato está fazendo a diferença na vida de milhares de pessoas. Descontos exclusivos em todos os setores. É desconto Clube Fato direto no cupom. Farinha Globo 1 quilo, Clube Fato 1,59. Leite zero lactose Piracanjuba 1 litro 2,88. Peito de frango 4,98 quilo. Costela 9,98 quilo. Papel Cotton Leve 16, pague 15 no Clube Fato, paga 13,98. A cada R$50 concorra a 4 carros. Mufato, faz bem feito. Baixe agora mesmo o aplicativo do Mufato, gente. Cadastre-se no Clube Fato e aí aproveite. São centenas de ofertas exclusivas para você. Mufato, faz bem feito. Bom, nós vamos dar uma paradinha aqui. É bem rápida, no Bem na Hora. Mas não saia daí, não saia mesmo. Porque no próximo bloco preciso de você. Você vai conhecer a história desta família. Veja só. Hernandes, nós estamos na Zona Leste de Araçatuba para tentar ajudar mais uma família que vive o drama do desemprego. Foi a Daiane que procurou a nossa equipe de reportagem porque o marido dela, que faz bicos como pedreiro, acabou sofrendo um acidente durante o trabalho e ele era o único que levava comida para dentro de casa. E é essa história que você vai acompanhar daqui a pouquinho no Bem na Hora. Estamos de volta, gente, com o nosso programa Bem na Hora, 11 horas e 12 minutos. Tomando uma água aqui, que sempre tá seco, né? Calor, tempo seco. Bom, e agora eu quero a ajuda do meu Esquadrão do Bem. Eu falei no outro, antes do intervalo, e você aí de casa, faça um exercício de imaginação aqui comigo. Você sai para trabalhar, vai trabalhar, normal, aí você cai, se machuca, e daí em diante a sua vida vira de pernas para o ar. Sem dinheiro até para colocar comida na mesa. Sem dinheiro para colocar comida na mesa. Essa é a história do Lorival. Você vai acompanhar o drama desta família agora. Roda.
Hoje, a nossa equipe não vai muito longe. O destino, bairro Água Branca, zona leste de Araçatuba. A missão, chegar até uma telespectadora que nos mandou um pedido de ajuda através da rede social. A gente está, então, chegando aqui no endereço. Acho que é esse. Daiane? Oi, tudo bem? Tudo jóia. Foi você que entrou em contato com a nossa equipe do Bem na Hora? Foi eu sim. Veja se é essa mensagem que você enviou. Hernandes, eu sou moradora de Araçatuba e tenho passado momentos muito difíceis, pois tenho 3 filhas e meu marido está acidentado e não estou trabalhando no momento, pois só ele que trabalhava em casa. Agora está tudo muito difícil. Tenho uma filha de 2 anos e não sei o que fazer, pois preciso de ajuda de cestas básicas e uma beliche para minhas filhas, pois estão dormindo no chão. Meu marido levou um acidente, né? Caiu do telhado, está com o pé quebrado, então só ele que mantinha a casa e pagava as contas. Então agora fica tudo difícil, né? Porque eu não trabalho, minha filha também não. Então a situação é só por Deus mesmo. E a gente está aqui hoje, então, para tentar te ajudar. Falta comida dentro de casa? Falta. Tem vezes que falta, sim. Tem vezes que a gente fica assim, é o básico ali, o arroz e o feijão, né? E a gente que tem criança pequena, eles não querem só essas coisas, né? Eles querem outras coisas. Eles não entendem o que quando não tem, eles não entendem. E aí a gente que é mãe, a gente sofre junto porque sabendo que não tem pra dar, né? Dói na gente porque eu não tenho condições de dar. Porque é só meu marido que trabalha. Eu não trabalho, minhas filhas também não trabalham. Então é doído, é sofrido, né? Porque eu falo assim que a mãe, ela quer dar o melhor pro filho. E eu, infelizmente, eu não tenho essas condições. Na casa simples, encontramos o marido de Daiane com a perna esquerda enfaixada e as 3 filhas do casal. O detalhe é que o Lorival era o único que trazia o sustento para a família através dos bicos de pedreiro. Mas após um acidente de trabalho, o orçamento, que já era apertado, ficou ainda mais defasado. A seriedade no olhar é sinal de que as coisas por aqui não andam bem. As mãos almejam o trabalho, mas o ferimento no calcanhar impede Lorival de ficar em pé e garantir o alimento para a mulher e as filhas. Há mais de um mês sem trabalhar, Lorival não sabe o que faz para colocar comida para dentro de casa, né? Tá uma situação complicada? Tá uma situação complicada, porque eu não estou registrado, né? E apesar que sofri esse acidente, mas foi no trabalho assim de registro, porque eu trabalho autônomo e eu sofri esse acidente, então tá complicado mesmo, é sofrido. Tem vezes que pede as coisas aí, eu sério mesmo, eu vou num canto assim, eu até choro. Eu choro até escondido, né? Mas não é fácil, não. Eu não sonho muito alto, só sonho assim num conforto melhor para eles, né? Tipo assim, não assim, comer, o básico, dormir num conforto, né? Que não tá tendo. Eu penso, sonho isso aí. A situação do casal só não está pior porque tem a ajuda da mãe de Lorival, a dona Silerina, que foi quem cedeu a casa para que a família saísse do aluguel. Mas as condições aqui são precárias. Então, essa casa aqui só tem 2 cômodos, só, né? Só. Então, é meio que tudo misturado. Aqui é a cozinha e já é a sala. Tudo misturado. Uma mistura de tudo. O que tem na geladeira? Vamos ver? A gente percebe que está praticamente vazia, né? É. O que você gostaria que tivesse nessa geladeira? Ah, eu gostaria que tivesse as coisas assim boas para meus filhos comerem, né? Um Danone, uma bolacha, mistura, né? Essas coisas assim que criança necessita o dia a dia, né? E aqui a gente percebe que tem alguns alimentos, né?
Mas o que vai ter é fubá, açúcar, bolacha de água e sal, um pouquinho de chocolate, o leite das crianças e alguns temperos aqui. É o que tem, né? O que vai ter para comer hoje? É isso aí que vocês estão vendo, arroz e feijão. Arroz e feijão, fritar aqueles ovos para as crianças. É o que tem para hoje. Por toda a parte, até no banheiro, falta um reboco nas paredes e piso no chão. Nós vamos entrar agora no quarto, que é o único quarto da família, né? Moram isso. Todos juntos, dormem todos juntos. E a gente percebe, olha só, que não tem porta. Então, coloca aqui uma cortina, né? Um lençol. Aqui dormem as duas meninas, que a cama não é minha, essa cama aqui é emprestada, né? Aqui dorme a pequenininha, que a cama também só tá por Deus, tá em cima dos blocos. Tem um bloco aqui, né? Que eu tenho até medo de escorpião. Esses móveis vieram da onde? Esses móveis aqui é toda doação também, mas faz muito tempo já, né? Aí você vê, ó, aí eu lavo roupa, põe aqui em cima, resumindo, como não tem forno, não tem nada, a poeira cai tudo. Então você vai pegar, tá cheio de poeira. Essa cômoda aqui também, foi minha sogra que me deu, mas também tá tudo sem gaveta, sem porta, sem nada. Sorteio um monte de currículo, mas nenhum me chamou até agora, e eu tô esperando. Mas se aparecer, eu trabalho, sem problema. Porque o que eu quero, assim, é trabalhar e ter minha renda para chegar ao final do mês e falar, não, vou comprar isso, vou conquistar isso com meu suor, com meu trabalho, né? Além de toda a precariedade no sustento da casa, Daiane ainda enfrenta a depressão desde que perdeu um filho. Ô, Daiane, e com todo esse problema que você está enfrentando, você também ainda está enfrentando uma depressão. Isso. É isso? Isso. Como que começou? A depressão minha, minha não, que eu falo assim, a depressão que o médico falou que eu tenho, é através de um, que eu tive um filho, eu tive uma perda de um filho meu, né? E através disso daí, nunca mais, assim, eu consegui me recuperar. Já faz quanto tempo? Já faz 10 anos. Mas eu falo assim, que eu tenho buscado muito em Deus e Deus tem me dado essa força, mas tem vezes que é só pela misericórdia. E como que foi que seu filho morreu? Meu filho nasceu, ele nasceu de 6 meses, nasceu prematuro, né? Ele nasceu, diz os médicos que ele nasceu faltando o cérebro, só que até então eu não entendi porque não veio nada na minha mãe, não veio laudo, não veio nada, né? Então eu falo assim, foi uma dor muito sofrida, porque eu saí de casa para ter ele, aí voltei sem ele. A filha caçula de 2 aninhos, a simpática Diana, faz como toda criança da idade dela. Brinca, sem se dar conta de que amanhã pode ser que não tenha o que comer. Já a mais velha, de 15 anos, ajuda a mãe com as tarefas domésticas, enquanto sonha com um emprego de menor aprendiz. Uma vida melhor, uma geladeira mais farta e um pouco mais de conforto para dormir. Esses são os desejos compartilhados por todos os membros da família. O que eu gostaria de ter, assim, eu falo assim, nem muito para mim, mas para minhas filhas, uma beliche para elas dormir, porque elas dormem nessas condições aí. Às vezes eu fico até chateada, porque já são, você viu, a mocinha, aí depois tem a outra também, que já é pré-adolescente. Aí eu falo assim, aí dorme as duas numa cama só, nesse quarto apertado. Nem um guarda-roupa para pôr uma roupa não tem. Agora, com a beliche, ia facilitar muito, porque aí fica a beliche lá, vai sobrar mais espaço. Ou que seja duas beliches, aí eu ponho uma ali naquele lugar, ponho um guarda-roupa no meio, ponho a outra aqui, dá para pequenininha dormir. Pois é, gente, que dificuldade, né? Que esse casal está enfrentando, a Daiane e o Lorival. Dificuldade muito grande mesmo. Nós fomos até lá, ela pediu ajuda do nosso programa e eu tenho certeza que você que está em casa, sensibilizado, de repente pode ajudá-la. Você que quer ajudar a família, é fácil, ó. Basta entrar em contato com a produção do Bem na Hora pelo telefone 18-3636-3000, 18-3636-3000. Ou você pode vir até o SBT Interior, que fica aqui na Avenida Prestes Maia, 781, bairro São Sebastião, e aí você pode fazer a sua doação. Lembrando que se você quiser doar móveis eletrodomésticos, precisam ser entregues diretamente ao casal, tá bom? Mas é só ligar para a nossa produção que nós passamos
todas as informações necessárias. Você viu que ela pede muito uma beliche para as crianças e está precisando de alimentos, gente, de alimentos. Pelo menos para amenizar um pouco a dor que eles estão passando de, nesse momento, o Lorival não conseguir trabalhar, porque ele está impedido por um acidente de trabalho, tá bom? E é sobre isso que eu vou falar daqui a pouquinho aqui no nosso programa com o meu entrevistado de hoje. Mas antes, eu tenho um recado da Colormac. Veja só. Agora vamos falar de facilidade. Lavadoras automáticas Colormac de 11,5 kg e 15 kg. Ambas têm design moderno e conta com funções como sistema de economia de água. Você pode reutilizar a água do enxágue para lavar a sua lavanderia, o seu quintal, contribuindo com o meio ambiente e economizando água. Tem também o programa favorito. Você escolhe a programação desejada e a lavadora memoriza a próxima lavagem. É muito prático. Minhas roupas estão sempre limpinhas e cheirosas porque na minha casa usamos lavadora automática Colormac. Você, lojista, preste atenção nesse recado. A Colormac está com uma novidade na linha de cozinhas em aço que vai fazer a diferença na sua loja. É a linha Lebron. Olha que cozinha linda. Beleza aliada com a qualidade Colormac. Ah, e agora com muito mais espaço interno. Para você que procura uma cozinha em aço com qualidade. Gavetas 100% em aço com maior aproveitamento de espaços. Corrediças telescópicas que deslizam facilmente. E puxadores parafusados, gerando firmeza e resistência. Procure a linha Lebron da Colormac. Já se encontra nas melhores lojas do ramo. Colormac, facilitando a sua vida. Gente, e nós estamos pedindo a sua ajuda, mas além de pedir ajuda para o meu Esquadrão do Bem, a nossa função aqui também é fazer o bem e a orientação, né? Numa forma de fazer o bem. Por isso, o Bem na Hora trouxe aqui um técnico em segurança do trabalho para dar dicas de como evitar acidentes. Então você aí, seu José, seu Antônio, seu João, tantos outros pedreiros, pintores, carpinteiros, todos aqueles que exercem a sua função, sempre estão correndo esse risco. E até as mulheres, né? Tem mulheres também nessas profissões. E para você não sofrer acidente, para você não ficar na situação, infelizmente, que o Lorival está, é que eu falo agora com o Wilson Célio Maiori. Maiori, tudo bem? Tudo bem. Ótimo, bom dia Maiori. Primeiro, muito obrigado por estar aqui com a gente, viu? Bom. Você assistiu a reportagem junto comigo. E aí, como é que a gente deve fazer para evitar problemas como esse? Porque se o Lorival estivesse trabalhando, tudo estaria tranquilo na vida dele, mas ele não está trabalhando. Então, essa situação aperta, é autônomo. O que você diria para que a gente possa prevenir isso? Fernandes, é bem simples. Todo e qualquer local de trabalho, existem riscos que agridem a integridade física e a saúde do trabalhador. Portanto, o trabalhador, antes de começar o seu trabalho, ele reconhecer esse risco e saber qual é a máquina, qual é a ferramenta, qual é o equipamento de proteção individual que ele tem que utilizar e usar durante a sua jornada de trabalho, fazendo e verificando o que ele faz durante toda a jornada. Ele vai começar o trabalho de manhã e, com toda certeza, no final da tarde, ele vai trabalhar, terminar o trabalho feliz e com saúde. Sim, agora, essas prevenções, às vezes, tem que começar dentro de casa, não é isso, Maiori? Exatamente. Eu acho que a educação da segurança do trabalho deveria começar em casa, né? A hora que a senhora pega uma panela quente, ela utilizar uma luva antitérmica, sim, né? A hora que ela vai fazer lavar o quintal, usar uma bota impermeável, uma luva impermeável, um avental impermeável, para proteger o corpo. É aí que começa a proteção do trabalho. Nós temos algumas fotos aí, deixa eu ver se a produção pode mostrar para a gente, de alguns equipamentos de trabalho. Por exemplo, esse é um capacete, é fundamental, né? Tem que ter, né? Quem trabalha em obra não pode trabalhar sem. E é muito bem bom lembrar que todos os equipamentos, como o capacete, ele não evita o acidente. Sim. Ele evita a ação do acidente, porque a partir do momento que a pessoa está com o capacete é que algo vai cair na cabeça dele, né? E se cair, vai estragar o capacete, mas não vai ferir a cabeça do trabalhador. Sim, e aí tem vários tipos de, algumas fotos aí de vários tipos de equipamentos, a gente chama de EPIs, né? São equipamentos de proteção individual, né? Protege a mão, o corpo, o membro superior, inferior, a cabeça, os olhos, o sistema respiratório, né? Para cada atividade existe um EPI adequado para usar. E a grande preocupação é assim, se você for fazer um trabalho e não tem essa proteção, não faça.
Não faça. Não faça, recuse. Tem que começar o trabalho com o equipamento, a máquina, a ferramenta e principalmente o EPI adequado. Se não existe esse EPI, ele não vai estar protegido. E com toda certeza, na ocorrência de um acidente, ele vai ser agredido à sua integridade e à sua saúde. Como é que é o ranking aí do Brasil? Nós somos, infelizmente, não são animadoras as informações que a gente tem, não, de acidentes de trabalho, né, Maioli? Infelizmente, nós somos ainda campeão mundial do trabalho, né? Todo dia tem 8 mortes por trabalho. Todo dia temos 8 mortes no trabalho, com relação ao seu trabalho. Você em casa, ouviu isso que o Maioli disse? Ele é um especializado nisso, o Wilson Maioli. E olha o que ele está dizendo. Todo dia, 8 mortes por acidente de trabalho. Que isso estatística danada essa, hein? É terrível. Terrível, E a tendência, no momento, está aumentando, infelizmente está aumentando, e é porque as pessoas não estão se protegendo, usando o equipamento adequado, né? O comportamento no local de trabalho está a desejar, né, para o trabalhador. Olha aí, o que você está dizendo aqui é estarrecedor, porque realmente ter 8 mortes por dia no Brasil, por isso é uma situação complicada, melancólica para o nosso país, né? Muito obrigado, viu, Maioli? Eu agradeço pela sua participação aqui. Obrigado mesmo por estar aqui. Que bom, tenho certeza, você que está nos vendo aí. Vai trabalhar com EPI, tá certo? Vai trabalhar com proteção. Tem que estar sempre bem protegido. Muito obrigado, Maioli. Muito obrigado. Valeu. Gente, eu estou terminando o programa, 11 horas e 29 minutos, passou rapidíssimo o programa. Bom, e vou deixar o meu recado final aqui. Três coisas para você acreditar sempre. Primeiro em você, depois na sua fé e aí na sua felicidade, tá? Isso é para você realmente ter sempre a intenção de acreditar em quem? Na pessoa que mais você deve amar, você mesmo. Abraço, gente. Bom dia. A gente se vê amanhã e já está chegando a minha querida André com o programa SBT Interior. Primeira edição, cheio de novidades. Tchau. Você tem quanto tempo você tem? Tem que aproveitar o bom pra fazer o bem. Quanto tempo você tem?